né? Mukbang de tilápia. É tahum. Tahum. O que é em português? Esqueci. Concha. Concha. Conchinha, conchinha. Tahum. Tahum. Tilápia. Vinagrete de ontem. Vinagre. Shoyu. Shoyu. Toyo. Toyo. Molho. Ramsi. Vamos comer. Ah, você comprou isso aqui? Não tem nada a ver. Quanto é aqui? Felipe Store? Bastante, pô. Põe aí. Vinagre também? Não, esse aqui é pô. Esse é quinoa. Ah, esse é quinoa. Let's eat. Let's eat. Fight, fight, fight. Não, não, não. Vamos comer. Comer um vinagrete. Uma concha. Vinagurete. Que gostei dessa concha. Galera, nunca comi concha. Concha é gostoso. Será que é bom? Tem gosto do quê? Concha. Concha? Nunca comi concha, como tem gosto de concha? Caralho. Concha. Gosto de concha. Acho que eu vou experimentar essa concha, hein? Que gosto que tem. O peixe com shoyu fica melhor, é. Com vinagre. Você nem sabe comer peixe. Não é? Será que vai? Primeira vez, hein? Vou testar o gosto. Nunca comi na minha vida. Você acha que... Vou tentar, hein? Vou mostrar pra você. Será? Sim. Tem gosto de osso. É. Tem gosto de osso, mas nunca comi. Como vou saber, né? Você come com queixoio? Não, é caldo isso. Você coloca shoyu pra não vai. Vai, galera. Vou pôr shoyu só pra não ver se desce. Nunca comi, hein? Saiu no extra. Sua cara. Não? Amargo. Ó, pra quem nunca comeu, não é forte. Não tem gosto de nada, parece. Porque é assim, já congelado. Porque é congelado. Mas, tipo, não tem gosto de nada. Só deu aquele arrepio na costa, porque é a primeira vez que eu tô comendo. E aí vocês já sabem, né? Você fica imaginando o gosto que vem na boca. Vou procurar grande pra você. Não, grande não. Então. Você tirou aqui, não sei o que aqui? Tirei. Ah! Mais um, hein? Mas eu vou molhar com shoyu. Vamos ver se vai ter. Vou sentir o gosto. Não acaba. Não
Nossa. É. Tipo, dá pra comer uns dois, três, tá bom já. No estômago vai estranhar, velho. É. Não tem gosto. No Brasil usa faca, né? Garfo. No Filipinas usa colher, colher de garfo pra comer. Limão. Tá bom? Tá. É concha. Vê. A sopa é bom, hein? Porque já fui na sopa o gosto do concha. Não, tá com gosto de mais sarapo, não sei. Tá diferente. Jogadinho. Perdão, mais uma vez, caldo. Esse caldo tá parecendo algum caldo que eu já comi, igual. Cenoura. Você já fez assim, não sei com o quê. É, é isso aí mesmo. Acho que por isso que eu me estranhei, né? Você não tá comendo gostoso? Concha. Peixe. Comendo. Eu não gosto de peixe. Depois de quantos meses? Anos. Você anos não come peixe. Comendo peixe. Rapaz, faz mais de ano que não como peixe, hein? Quem sabe comer peixe? Não. Não, faz mais de um ano. Que eu não como um peixe. Imagina isso aqui. Primeira vez experimentando. Não é ruim não, mas não sou acostumado. Mas comer todo dia, acho que costuma, daí vai, né? Morar na Filipina, em casa do praia. Daí começou isso. Por isso que o filipino come bastante, mas nem guarda. Né? Eu não sei o que tem não, por onde come na cabeça o povo come. Vou olhar só. Acho que é aqui, né? Aqui, Nani, ó. O cérebro dele aqui, ó. Por que faz isso, amor? Nossa, não vai comer. Deixa. Tô brava. Viu? Viu o óleo da cabeça. É forte. É forte o gosto. Caramba. Tá tudo aí. Olha, o que é isso aqui, Rani? Parece antena? Acho que deve ter barriga que eu tiro. Olha lá, anteninha. Parece uma anteninha. Parece um caramujo. Como que é mesmo? Nossa.